E vem o time da Costa do Marfim no campo de ataque. A zaga brasileira tenta sair jogando. Tobina com Gilberto Silva. Gilberto Silva fez o giro na sua intermediária. Soltou o jogo, tocou para Mauro Betti. Ele domina no campo de defesa. O pessoal quer falar com você e agora não faz a pergunta, Mauro. E vem para o campo de ataque, descendo outra vez do time do Brasil. Bola tocada para...